Oi, meus amores, tudo bem? Preparados para mais uma loucurinha da Rose Leite? Então sejam todos bem-vindos. Gente, minha voz está rouca. Eu tô até chupando uma bala de menta enquanto eu falo com vocês, para que a garganta não falhe, tá? Não se assustem, não é nada de gravíssimo. É cuidadoso, mas não é gravíssimo. Cordas vocais cansadas. Eu tenho esse problema desde a minha infância. E agora que eu uso mais a voz, então eu preciso poupá-la. Tudo bem, agora eu só vou falar com vocês, com o resto é só por sinais. Valeu! Então, amores, aqui eu tenho sebo bovino. Tá duro. Aqui eu tenho óleo de coco, porém duro. Geladeira, né? Agora eu vou falar pra vocês. Isso daqui é pimenta mexirra. Pimenta mexirra é esta aqui. Olha aqui. Fiz uma conserva deliciosa. Ela não é ardida. Ela é bem suave, sabe? Levinha. Pesquisei sobre os poderes da pimenta na nossa saúde, tanto na alimentação quanto em cosméticos, né? A pimenta aroeira, pimenta rosa, não deixa de ser uma pimenta, porém não é ardida. Essa aqui, a mexirra, eu conheço por mexirra, já vou mostrar uma para vocês que eu guardei. Ela é um pouquinho mais fortinha. Eu vou deixar na descrição do vídeo para vocês tudo certinho, porque se eu for ficar falando aqui vai ficar longo. Então nós vamos estar fazendo uma base para sabonete de chocolate com pimenta. Uhul! Nova, completamente nova. Então, criação do canal Rose Leite, o canal das loucurinhas do bem. Então, eu tenho aqui, ó, 300 ml. Foi 6. Vou lá pegar a pimenta para que vocês vejam o tamanho. É rapidinho. Já estou aqui, ó. Foram 6 dessa aqui, ó. Essa aqui tá começando a apodrecer. Por que que eu guardei? Porque essa aqui vai ser semente pra gente continuar produzindo. Ela fica bem graúda. Ela é verde primeiro, depois ela fica linda. É que não dá pra ver bem o formato aqui, né? É a pimenta mexirra. Você só não vai fazer uma base com pimenta malagueta, pelo amor de Deus, né? Deixa eu dizer pra vocês. A pimenta, ela tem um excelente, um poderosíssimo... na verdade, o poder afrodisíaco fora do comum. Então, pensa num sabonete íntimo de chocolate com pimenta. É o que virá desta nossa base aqui. O chocolate vai entrar só depois. Então, eu vou dissolver. Eu vou fazer só com 500 gramas de gordura. Vou usar sebo bovino, óleo de coco e óleo de algodão. É o que tenho. Nada de óleos caros aqui. Glicerina bidestilada, álcool 96, porque eu não tenho cereais. Menos etanol. Etanol não pode, tá? Então, bora lá. Eu vou dissolver todas as gorduras, arrumar tudo e tem mais. Processo Holt Process no fogão a lenha. E se temos, por que que não vamos usar? Tá frio. Fez 11 graus hoje de manhã, então vamos aproveitar o fogão a lenha. Já volto. Pronto, gente. Aqui. Tá bem quentinho, que dá pra pôr o dedo. 250 de sebo, 200 de óleo de coco, que vocês viram que estava duro, foi tudo para o micro-ondas derreter. E completei 500 ml com óleo de girassol. Beleza, aqui ó, eu tenho 8 colheres de sopa bem cheia de açúcar, 350 de água. Já coloquei água fervendo, agora eu vou pegar outra colher. Aqui, ó, eu tenho chocolate 50% cacau. Eu vou colocar aqui na calda. Tá difícil, tá difícil. Misericórdia. Aqui, ó. Direto na nossa calda. Eu vou colocar 3 colheres de sopa bem cheias. Ai, socorro, tô com outro celular aqui debaixo de mim, ele tá fazendo barulhinho. Vou botar mais um pouquinho pra ficar bem cheio, ó. 3 colheres de sopa. E eu aconselho a não ser o achocolatado. Tipo aquele Nescau, tá? Porque ele não tem uma porcentagem boa do chocolate, do cacau em si aqui. Tá bom? É por isso. Mas caso você não tenha,
Pode ser o achocolatado, porém faça menos calda de açúcar, porque o achocolatado ele vem bem doce. Vou mexer bem. E vou dissolver a soda aqui na pimenta. Tá bom? Vamos lá? Pronto, já estamos aqui. Aqui está a minha soda. Vocês não estão vendo, a câmera está muito baixa, né? Aqui. É que eu não quero filmar a bagunça, mas é impossível. 80 gramas de soda. Vamos pôr a nossa pimenta já direto ali na panelinha. Eu vou bater ali. Não coei. Com os EPIs, por favor. Eu tô com essa luvinha fininha, mas é rapidinho. Aqui a gente vai mexer. É soda 99, soda Bel. Mexer para se dissolver. A nossa calda de açúcar com o nosso chocolate está lá no. Agora acabei de imitar a Laura. A nossa calda. É nossa. Ah, já está lá no fogo, aqui no fogão a lenha, né? Porque ela precisa ferver por 10 minutos, então ela vai ficar ali tranquilinha. Dissolve. É quente. Olha que cor interessante. Então vamos apimentar a nossa vida com sabonete afrodisíaco de pimenta mexerica com chocolate. Sabonete, é claro, a base primeiro, né? Fija. Barulhinho tá chato, né? Mas já tá acabando. Tá acabando já. E a máquina de lavar, socorro, socorro. Gente, já voltou. Ai, agora não consigo pausar. Pronto, voltamos. Quase que esfria a minha gordura. Não, ainda tá morninha. Vou dar uma mexidinha aqui. Coloquei toda a gordura. Agora mexer. Não é essa colher aqui. Mas eu vou deixar essa, sabe por quê? Porque é só um pouquinho aqui. Que eu já vou bater com o mixer e depois lá no fogão eu vou precisar desta colher, que é a mais forte que eu tenho. Então eu vou bater mesmo aqui dentro dessa panelinha, lembrando que tem que ser aço inoxidável. Gente, ó, tem uma asa, não tem outra asa. Vocês já conhecem o canal. Quem não conhece, seja bem-vindo. Canal Rosileite Sabor Ecológica. E eu uso isso aqui, ó. É, o meu genro trabalha no caminhão com reciclados. De vez em quando aparece uma coisa assim e eu uso aqui na minha saboria. Para que eu vou desperdiçar um dinheiro sendo que eu posso estar usando esse tipo de coisa, tá? E eu acabei quebrando, eu mesma quebrei aqui tentando consertar, mas tá bom. Vou bater e já volto com vocês. Prontinho, já está saponificada. Se a voz falhar uma vez ou outra, perdoe-me. Olha aqui. Ó, tá cheio de bolhas. Isso aqui quer dizer que não tem mais óleo. Agora então vamos colocar 100 ml de glicerina bidestilada. Vamos dar esse copo medidor aqui. Ó, eu comprei agora em litro, ó. Bem mais barato. Com a Proxul aqui de Santa Catarina, da região da Grande Florianópolis. Paguei 12,50 e melequei a mão toda. 12,50 o litro. Eu tava pagando R$ 13 por um vidrinho de 100 ml. É assalto. É assalto. Cadê o ml? ml, aqui. 100 ml ali. Não precisa mais do que isso. Pronto, falhou a minha voz. Desculpa aí. Agora a gente mistura bem. E nós vamos estar usando o álcool, né? Como eu já falei para vocês. E a calda. É muito simples, muito prático. Esse é um copo de vidro. Medidor de vidro. Que eu adquiri ontem, porque esse aqui é uma tormenta, tá? Porque ele rasga tudo, racha.
Então eu vou levar lá vocês. Ixi, agora tá tudo melado, já volto aí. E luvas, porque agora eu não vou ter contato. Acabei de pôr no fogo, olha aqui, gente, no meu fogão a lenha. Porém, eu não vou abrir as voldanas. Eu vou deixar assim, porque o fogão tá super quente, tá o dia todo já aqui aceso. E já tá começando a engrossar. Então, eu vou pegar e vou pôr uma tampa. Quando ela saponificar, que ela ficar toda grossinha, eu volto mostrando pra vocês. Eu vou tampar a panela. Só um pouquinho pra vocês, ó, tá até babando aqui em cima da chapa, mas não tem problema. Tá fervendo muito. Então, agora eu vou deixar até que ele fique totalmente translúcido essa massa. Eu volto para mostrar para vocês. Vai demorar, mas é econômico. No fogão a lenha. É canal ecológico. Volto já. E daí de longe vocês não vão conseguir ver. Mas está parecendo uma farofa, né? Eu vou levar ali pertinho. Uma bolinha dessa. Olha aqui. Gente, a minha voz está bem mais rouca. Essa bolinha tá bem transparente, tá bem glicerinada. Já está aqui, deixa eu ver só para informar quantos minutos que ela está fervendo. 5 e 2, já está 45 minutos fervendo. Ó, não dá para desligar o fogo porque é um fogão a lenha, mas está todo fechado. Aqui eu peguei 600 ml deste álcool aqui. Não faça com criança por perto, tome todos os cuidados, por favor. E cuide para ver se não está vazando nada de fogo. Chegue bem dentro da panela. E acrescente um pouco, cuide para não pingar fora. Se for no fogão a gás, desligue o fogo, por favor. Aqui. Agora vamos colocar o restante do álcool. Vou colocar tudo. Tá ficando show aqui, ó. Agora a gente precisa deixar ferver. Vou deixar esse álcool evaporar um pouquinho, cuidando para não ter vazamento do fogo, porque senão dá uma explosão aqui, gente, pelo amor de Deus. Agora é mais uns 45, 50 minutos. Depois a gente mede o pH. Agora eu vou deixar um pouco aberto, depois eu vou tampar. Mas eu volto com vocês quando ela estiver totalmente dissolvida, é quase toda para a gente pôr a calda de açúcar. 2 horas de fogo. 2 horas. O pH com certeza não ficou neutro, sabe por quê? Porque eu deveria ter esperado um pouco mais para colocar o álcool. Eu coloquei com 45 minutos, eu deveria ter esperado pelo menos 1 hora. Mas não tem problema, ela vai ficar um mês e pouco para estar no pH bom. E quando a gente for fazer o sabonete, vai aquecer de novo, então ela vai perder mais um pouquinho, vai baixar mais um pouquinho do pH. Então eu vou tirar agora do fogo, um pouquinho de álcool aqui em cima, ó, um gruminho, o outro, mas já tá mais do que bom. Já parou de ferver? Não, não parou de ferver ainda. Mas eu já posso pôr ela na forma. Vai ficar fina aqui dentro dessa bacia, mas não tem problema. Olha só. Deixa eu vou raspar com a colher. A nossa base de chocolate com pimenta. Diferente, ecológica, afrodisíaca. Leite rouca. Aqui. Vou deixar com esses gruminhos por cima. Maravilhosa, super escura. Agora eu vou pôr um pouco de água aqui nessa panela. Bom, será que tá espumando? Se isso aqui não for espuma, chuta o balde, gente. Agora eu vou pegar uma fitinha para
pra gente medir rapidamente. Pra que a gente veja como é que ficou esse pH. Deixa eu ver aqui. Achei que eu tinha visto um pedacinho menor, mas não tem. Desculpa aí. Não está neutro, mas isso eu já sabia. Qual é o lado? Este aqui. Vamos começar aqui do final. Podemos ir mais. Tá aqui, ó. Entre 11 e 12. Muito alto. Jamais se pode tomar banho com uma base dessa assim. Mas ela vai ficar no tempo de cura, um mês, dois meses, enfim, o tempo que ela precisa. Então, vamos deixar ela esfriar e eu volto para tirar ela da forma, pra gente ver como é que ela ficou. Oi, gente, vamos tirar a nossa base? Se eu falar para vocês que coisa de uma hora e meia depois ela já tava, ela tava morna, mas ela já tava dura. Vou tirar. Pronto, descolou, agora quero ver tirar, não, vou ter que empurrar aqui, aqui em cima tá limpo, tá? Olha isso aqui, a minha morena, gente, o cheirinho de chocolate predominou aqui, sabe? Aquela coisa, ai, aquela coisa que te diz, ai, Rose, maluca, doida, doida, varrida, olha aqui isso aqui, gente, que lindo! Meu Deus, ficou fininha, é claro, né? Mas está aqui. Diviníssima! Linda, né? Eu não vou pesar porque não há necessidade, né, gente? Deixa eu, só pelo olhômetro, assim, ó, 1 quilo. 800 gramas, o que vocês querem que eu pese? Vamos pesar, rapidinho, rapidinho. Pera aí que eu já volto. Bora lá. Vamos pesar. Gente, vocês não vão acreditar, 1,427 kg com 500 ml de gordura, uau, uau, o olhômetro aqui tá ruim, né, coisa mais linda, gente, então merecemos muitos joinhas, uma criação do canal Rose Leite. É, vocês sabem que eu crio muitas receitas ecológicas, o método pode ser que todo mundo está fazendo, mas o que eu estou fazendo é uma coisa inovadora. Bases para sabonete com coisas ecológicas, com frutas. Então tá aí. Mais uma criação do canal Rose Leite. Deixem todos os créditos e likes. Compartilhem, por favor. Que eu acho que o respeito entre seus colegas é muito importante, né? Respeitar aquilo que a gente cria. E deixa eu só dar um recado. E tem acontecido muito isso. De youtubers ficarem discutindo por créditos. Sabemos nós que tudo, a partir do momento que eu entrei nesta empresa chamada YouTube, aqui, tá, Google, eu estou trabalhando para eles. Essa receita aqui já é deles agora, não é mais da Rose Leite, mas eu criei. O que a gente pede só é respeito pela nossa criação, né? Então é isso, gente. É, a gente fala, deixa créditos e likes para tal canal. É isso que a gente quer. Só que ser lembrado, porque aqui foi gastado, aqui foi investido coração, emoção e muito trabalho. Oi, amores. Então, a nossa base está aqui. Super dura, maravilhosa. Vocês viram o vídeo todo. Eu só estou voltando aqui no finalzinho para dizer para vocês que a câmera não gravou a hora que colocamos a calda de açúcar com o chocolate. Mas a base está aqui, levou o chocolate. Vocês viram tudo. Só perderam, porque eu perdi, eu achei que estava gravando e não estava, a parte em que eu coloquei a calda de açúcar com chocolate. Mas a base ficou perfeita, está aqui. Espero que vocês deixem muitos joinhas, que tenham gostado da receita. Muito obrigada, Deus abençoe a cada um e até a próxima loucurinha. I love black, da Rose Leite. Tchau, amores!